E aí galera, beleza? Aqui é o Du com mais um tutorial de como mudar o som de notificação dos aplicativos. E hoje estaremos com o WhatsApp, esse aqui, ó. Então, de começo eu tenho o aplicativo Vidmate, como baixar vídeos MP3, cara. Você vem aqui YouTube, se você tiver o Vidmate, baixe pelo. Se você não tiver MP3, baixe pelo 4share, Pop MP3. São várias. Toque WhatsApp. Eu baixei esse aqui, ó. Que é aquele normalzinho do celular de quase todo mundo. Que vem. Vem esse barulho. Mas como o meu celular é fodido, meu celular vem um toque mais escroto. Um trem. Mas sem nada a ver. Eu peguei e mudei e coloquei uma música, cara. Uma música assim. Uma música normal de intro de YouTube. Mas tá ficando chato. Eu vou mudar pra esse toque aqui que eu acho melhor. Vem aqui. Configurações. Notificações. Notificações aqui, ó. Novas, recompensa, patente, Point Blank. Aqui, ó, som de notificação. Tem essa música, ó. Deixa eu achar o que tava aqui. O que tava era esse aqui, ó. Mais boa. Se você vem no canto superior direito, superior, bem superior mesmo, sei lá, essa nota musical, você clica nela. Como eu baixei pelo Vidmate, vai estar em artista desconhecido. Download. Troca o WhatsApp, download. E concluir. Rápido, simples e fácil. Essa foi mais uma dica do Du. Deixa o like, favorite e até mais. Valeu!